Fala galera, aqui quem fala é o Peck. Fala galera, quem fala é o Mike. E hoje vamos apresentar pra vocês as 10 coisas mais legais que foram removidas do Minecraft. Sim galera, como vocês sabem, Minecraft é um jogo gigante que tem várias coisas dentro dele galera. Porém, infelizmente, algumas coisas que existiam no Minecraft foram removidas. E hoje a gente vai listar então 10 coisas que foram removidas do Minecraft. Em décimo lugar, pessoal, temos aí os mobs malucos. Sim, pessoal, durante os estágios iniciais de Minecraft, um dos programadores do jogo teve a ideia maluca de criar 4 tipos diferenciados de mobs. Mobs tão estranhos e sem sentido que nem pareciam fazer parte do mesmo jogo ou até mesmo do mesmo mundo, pessoal. Pouco tempo depois, essa ideia foi, felizmente, descartada. Ei, já imaginou você andar pelo seu mundo de Minecraft e ver esses mobs andando por aí? Pouco estranho, né? E em nono lugar, pessoal, temos um item bem peculiar e diferente que eram as gears. As gears eram uma espécie de redstone, tipo as engrenagens que colocavam na parede, que você poderia ativar energia no Minecraft através delas, pessoal. Infelizmente, o projeto foi descartado, dando espaço à redstone como a gente conhece hoje em dia. Bem mais legal, né? Em oitavo lugar, pessoal, temos as fotos isométricas. Na versão em dev do Minecraft, você podia tirar imagens isométricas do jogo. Isso é, imagens com uma perspectiva totalmente diferente do mapa, como vocês podem ver pela imagem. E, infelizmente, essa feature foi removida devido aí aos bugs que ela tinha, além também do espaço que a imagem ocupava no seu HD, chegando até mesmo a 2 GB. Em sétimo lugar, temos uma feature bem interessante que é até recente, mas infelizmente foi removida, que é a dos mobs correrem quando o Creeper vai explodir, pessoal. Sim, na versão 1.8 do Minecraft, quando o Creeper vai estourar, alguns mobs como esqueletos, zumbis, correm dele antes de explodir, assim salvando-se da explosão. Porém, na versão 1.8.1 do Minecraft, essa feature foi removida porque ela causava muito lag. O Sol e a Lua de Minecraft já foram redondos. Durante a atualização da versão 1.9 pré-4 da versão beta do jogo, eles ficaram redondos. Porém, os jogadores não gostaram muito e com isso o Notch voltou para a versão normal, que é a versão quadrada que a gente vê até hoje. Imagina aí você, galera, andando pelo seu mapa de Minecraft vendo aí um Sol e uma Lua aí redondos. Meio estranho, né? Antes da atualização 1.8 da versão beta do Minecraft, você podia atirar flechas em velocidade incrivelmente rápida, porque quando você clicava, a flecha saía instantaneamente. Não tinha aquele sisteminha de você puxar a corda para dar mais força na hora que for tirar com o arco e flecha. Em quarto lugar, temos as pirâmides gigantes de tijolos. Na versão InfDev de Minecraft, pessoal, massivas pirâmides de tijolos spawnavam aleatoriamente pelo seu mundo de Minecraft. Eram estruturas gigantes que iam no chão até o céu do Minecraft. Elas não tinham nenhum propósito, mas enfim, elas estavam no jogo e depois foram removidas. Durante as primeiras versões do Minecraft, existia uma feature muito bizarra, galera, que era simplesmente você apertar G e criar uma cópia de um Steve que ele ficava andando pelo mapa. Sim, galera, você apertava G e criava um mob totalmente aleatório que não tinha propósito algum. Felizmente, isso foi removido do Minecraft. Em segundo lugar, temos as Farlands. Farlands são locais onde a gente considera como a borda ou fim do mundo de Minecraft. Infelizmente, quando o Minecraft vai gerar chunks tão distantes do spawn assim, ele acaba bugando e criando um cenário totalmente estranho e bizarro, e até ao mesmo tempo lindo, como vocês podem ver pela imagem. Infelizmente, na atualização 1.8 do Minecraft, esse bug foi corrigido e hoje as Farlands são simplesmente locais extremamente planos, onde nada acontece. Tenho saudades desse lugar bonito que a gente tinha antigamente. Desde que o Minecraft foi lançado, várias coisas mudaram. Umas coisas interessantes que mudam sempre são as texturas de blocos ou mobs, pessoal. Sim, aqui estão a lista das coisas mais interessantes que mudaram desde as versões primordiais do Minecraft e até agora. Vocês podem ver que os blocos de diamante, ouro, gravel, chest eram bem diferentes e hoje em dia tem um aspecto muito melhor e mais agradável de ser visto. E com isso, pessoal, encerramos nossa lista de 10 coisas que foram removidas do Minecraft. Se você gostou dessa lista, deixe aí um favorito, divulgue isso para os seus amigos de Minecraft e diga nos comentários, algum item dessa lista que foi removida você queria ver de novo no jogo Minecraft? Diga aí, e até o próximo vídeo, tchau! Tchau, galera!